é o Espírito de Deus. Ela está tão cheia que nesse momento seus faltavam dela já caíram. Vocês também não sentiam o que ela está sentindo agora. Então fica de pé, só se abre aqui, só se abre. Glória que está em ti vai passar para eles. Eles também não sentiam o que tu sentes agora. É a virtude do meu Espírito. Estende as mãos para eles. Isso. Aí, faço de andar, turino na faia, faço de canais. Espírito de Deus, tira a angústia, tira a tristeza, tira todo mal. Vai sair agora, em o nome de Jesus. Estenda as suas mãos, diz agora, em o nome de Jesus. A virtude dessa também sobre este lado, sobre essas pessoas, Pai. Corta todo o laço do mal, despedaça agora, em o nome de Jesus. O milagre começa. Já. Daí faz tudo e anda na palavra.